Louvado seja Osíris, vossos braços são eternos, não sabeis o que é corrupção. Não há vermes dentro de vós, não sois repugnante. Não há vermes... Salve, ó puro. Que seu coração se alegre, Medjay. A alegria é escassa com Mênfis sufocada pelo cheiro da morte. Vim aqui para falar da reclamação de Pacherempta na mesa do informante. Que bom! Precisamos de alguém capaz para investigar a tumba. A maioria tem medo demais dos demônios para entrar. Mas os demônios têm medo de sacerdotes. Por que você não investiga? Eu sou uma ponte para os deuses. Contribuo com orações. Então eu enfrento os demônios. Reze para que sua fé me proteja. Tiptal, vigie e guarde. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Que eles permaneçam imóveis para jamais se corromperem. Eles não se movem, não se mexem. Que seja para eles. Eu sou. Mal dá para respirar. Estou mais perto da origem desse veneno podre. Perdoe-me por profanar seu eterno descanso. Rogo que me concedam passagem. Uma oferenda para tirar o fedor? Alguém esteve aqui recentemente. Alguém que não teme demônios. Mas pelos santos deuses, o que é essa podridão? Melhor descobrir de onde vem. Essas múmias estão bem. Não são a causa do cheiro. As múmias? Elas apodreceram? Isso é um crime contra os mortos? Aqui, a carne se decompôs, mas as bandagens estão intactas. Se as bandagens estão bem, o problema está no embalsamento. O medo dos demônios impediu o crime de ser descoberto. Eu vou conferir o templo de mumificação.
Because we're innocent. A guarda dos templos já foi um dever sagrado que cabia aos Medjay. Agora, não cabe a ninguém. Que você tenha paz. Que Osíris proteja a jornada do seu ente querido. Não preciso dos seus serviços. Eu vim inspecionar o templo. Você não é um sacerdote. Em nome de quem você profana o nosso templo? Em nome do sumo sacerdote. Prove com um mensageiro, se quiser. Ah, sim. Pobre Pacheremta. A maldição pesa sobre todos nós. Dois embalsamadores se foram desde que começou. E só temos substitutos inexperientes à disposição. Que gente grosseira. Espero poder dispensar eles logo. Espero muito poder conhecê-los. Dabo. Anubis é minha fonte, pois quem... Eis o Senhor e sua cheia. Vá em paz. Eu desejo. Vê. O ombro está... amarrado ao seu pescoço. Você tem um... Seu rosto é como o de um cão cuja narina cheira o abrigo ao qual os meus pés me guiam. Isso é meio injusto. Eu nunca me dei bem com sacerdotes. É sal isso aqui que você usa? Não é sal, é natrão. Ele seca bem o corpo e deixa minhas mãos uma merda. Tem queimaduras por tudo, mas não tem sido tão ruim ultimamente. Alguma coisa mudou no natrão? A textura tá meio estranha, empoeirada. Devem estar pegando de um novo fornecedor. Se quiser falar de natrão, o cara no fundo é quem sabe. Se o natrão é o que seca os corpos... Talvez tenha alguma coisa errada com o natrão. Melhor eu falar com um operário no fundo. Esses corpos são secados com o natrão? E quem seria você? Um inspetor do templo. Certo. Demorou pra você aparecer. Mênfis está com um cheiro podre há meses. Suspeito de um problema com o natrão. De onde é que ele vem? Não é de longe. É vigiado por homens perto do canal. Cuidado com os crocodilos. E lagartos. Você disse lagarto? Significa algo pra você? Eu ouvi uns sussurros nas tavernas. Só uns boatos. Se não tem nada de valioso pra dizer, eu tenho que ir. Espera. Posso dizer isso. Nosso natrão está ruim. Está misturado com areia. Vá para o galpão ao norte do grande templo. Que os deuses o acompanhem. Então o natrão impuro fez as múmias apodrecerem. Vejamos o que tem nesse galpão que ele mencionou. Thank you.
senhor. Olá, irmão. Eis aqui o galpão. Eu preciso ter cuidado. Só os culpados tentam desonrar os inocentes. Que os deuses tenham piedade! Sal é barato. Seu crime não está ligado só a ouro. Ouro sequer entrou na questão. O sacerdote de azul trouxe as minhas ordens. Ele fez isso comigo. E ameaçou fazer o mesmo com a minha filha. Eu trouxe sordidez à cidade. Apenas para protegê-la, eu juro. Por favor. Me ajude e acabarei com isso. Tome. Eu guardei. Pegue. Vou mandar quem escreveu ao devorador. O selo de Anubis? Um sacerdote sabotou o Natrão. A carta fala de uma caverna. Vou limpar esse ninho de cobras de uma vez por todas. Os mortos de Mênfis vão descansar em paz.